Oi, amores! Bem-vindas mais uma vez aqui ao canal. Para quem não me conhece, eu sou Carmen. No vídeo de hoje é para falarmos sobre perfumes da Chanel. Eu recebo vários e-mails de pessoas, mensagens a perguntarem o que é que eu acho sobre os perfumes da Chanel. E eu decidi fazer este vídeo para vos mostrar alguns que eu tenho e para vos dizer mais ou menos o que é que eu acho de cada um deles. O primeiro perfume que eu vos vou mostrar é o Allure. A casa Chanel, como vocês sabem, é uma casa muito elegante. E o Allure, lógico, é um dos perfumes da Chanel, assim, que tem uma elegância que bate todos os rankings, atingiu aí, assim, um auge de vendas enorme. É um rei, assim, na casa Chanel. Aliás, os perfumes Chanel são quase todos, assim, muito particulares, perfumes muito chiques, muito elegantes. O Allure é um amadeirado cítrico, é um bocadinho atalcado, tem um conjunto de rosas brancas que se juntam com o cítrico e dão assim um estilo ao perfume, dão assim uma certa classe ao perfume. Depois ele é um bocadinho amadeirado, que são aquelas notas assim que nos dão aquele ar afumado, assim fumado, né? Por essa questão da madeira, ele torna-se um perfume que é perfeito, encaixa perfeito para final do dia, noite. Lógico que há pessoas que usam o perfume, o Allure, durante o dia e também fica muito bem, vai depender do seu pH. O Allure é um bom perfume para durante o dia, na minha opinião, para você que mora num país com clima temperado a frio. Se você mora num país muito quente, o Allure durante o dia, por ser um perfume amadeirado, vai ficar assim um bocadinho, pode não reagir muito bem, dependendo, lá está, do seu pH. Mas o que é o Allure para mim? O Allure é um perfume chique, o Allure é um perfume de uma pessoa moderna, o Allure é um perfume que fica bem a qualquer pessoa. Eu quase não conheço pessoas que não se dão muito bem com o Allure. É um perfume forte, é um perfume que projeta imenso. A duração dele também é boa, muito, muito boa. Em mim ele dura mais ou menos 6 a 7 horas. Portanto, é um perfume que marca presença. O perfume que eu vos vou mostrar é este aqui, que é o Eau Fraîche. O Eau Fraîche é um perfume também cítrico, fresh, ele é fresco. Não é dos meus favoritos, não vou mentir. É um perfume cítrico, mas que contém muito patchouli. Eu acho que o patchouli aqui, para mim, demasiado. É demasiado neste perfume e torna-se assim também, ele é um bocadinho terroso, torna-se um perfume assim muito verde. É muito fresco, Eu já gostei até menos, eu já tive uns 3 frascos desses, porque quase sempre, ou no meu aniversário, ou na Páscoa, ou Natal, eu recebo muitas vezes este perfume de presente. E eu, na maior parte das vezes, eu ofereço. Mas eu agora resolvi dar mais uma chance a ele. E estou a aprender devagar, devagar a gostar dele. Apesar de que ele não combina muito com o meu pH. Não sei, qualquer coisa, este perfume não combina muito comigo. Mas que é um bom perfume? Ele é um perfume verde, muito fresco, muito elegante. Vocês sabem que as flores brancas dão esse toque muito elegante aos perfumes. Ele é ligeiramente ligeiro, mas bem lá no fundo ele tem assim um bocadinho de amadeirado também e dá assim um ar de um perfume fresco, mas não aquele que é só assim muito cítrico, não. Dá assim um ar mais sério, torna um fresco, sério, aromático, um bocadinho spicy, né? Um bocadinho assim, como é que eu vos vou dizer, especiado, com algumas especiarias. É um perfume muito jovial, é um perfume que projeta imenso, é um perfume que em mim dura mais ou menos 4 a 5 horas. Você vai ser notada quando você tiver a usar, porque ele é assim, é ótimo. Ele é um perfume que exala muito. É um perfume ótimo para primavera, verão. Eu acho que no inverno ele seria um desperdício, porque ele, como ele diz mesmo, é uma Eau Fraîche. O próximo perfume foi o meu primeiro perfume da Chanel.
Eu tenho a nova fórmula também, que é esta aqui, e tenho esta aqui, que é o Coco Chanel. O Coco Chanel, o que é que é? É um perfume muito forte, é um perfume extremamente forte. É um perfume que contém âmbar, rosas, baunilha, ele é muito amadeirado. Ele é um perfume assim muito adulto. É um perfume muito adulto. Eu não aconselho este perfume a uma pessoa muito jovem. Este perfume, o Coco Chanel, não é para pessoas jovens. Eu acho este perfume assim para uma pessoa mais madura, uma pessoa mais adulta. É um bom perfume, marca imenso. É um perfume que você tem que ter muito cuidado com a quantidade das borrifadelas que você dá, porque ele é muito penetrante. É um perfume que dura horrores. Ele foi assim, o Coco Chanel foi um perfume durante décadas. Ele foi e continua a ser assim o perfume de muita, muita, muita gente que eu conheço, famosos, não famosos. Ele é um perfume que caiu assim no gosto de qualquer pessoa. É um perfume que foi e vai continuar a ser assim o mais amado da Chanel. Eu acho que é o mais conhecido dos perfumes da Chanel, é o Coco. É um perfume assim muito sensual. É um perfume que eu considero assim um perfume de mulher com muita experiência. Ele é um bocadinho atalcado. Ele é um perfume assim com muita especiaria. A baunilha e as rosas em combinação com o âmbar. As rosas dá aquele ar assim, assim. Vocês sabem que a rosa, quando é combinada com o âmbar, dá às vezes assim também um bocadinho aquele ar oriental, aquele cheirinho, aquela mistura oriental. E eu acho que a Chanel foi muito, muito feliz neste perfume. É este aqui, que é o Eau Tendre. Ele é um perfume muito fresco. É um perfume muito agradável, é um perfume muito bonito, muito alegre. É um perfume à base de frutas e flores. Para quem gosta de coisas assim, frutas, flores, ele é fresco, ao mesmo tempo ele é adocicado. Dá a impressão que tem assim, é um perfume muito bom, é um perfume muito alegre, é um perfume muito jovem. É um perfume que fica bem a qualquer pessoa. A única coisa que eu não aprovo neste perfume é que ele, com o passar do tempo, se você não fizer muito uso dele, ele torna-se assim meio, parece que está meio avinagrado, não sei. Eu tenho essa impressão e eu já ouvi várias outras pessoas que têm a mesma opinião que eu. Mas ele é um perfume ótimo, é um perfume muito jovial, é um perfume que projeta bem, é um perfume que em mim a duração é mais ou menos para aí 5 horas. É um perfume primavera, verão, é super verão, é a cara do verão. Se você quiser andar assim, ele parece muito Blume Bouquet. Tem assim algumas. É nessa direção, ele não é igual, atenção, mas parece muito. O próximo perfume é um super elegante e é o Gabriel. Sim, ele é um adocicado. Com uma lufada de flores amarelas, flores amarelas, assim, flores amarelas. Não tem nada a ver com flores brancas, flores amarelas, isto é, rosas amarelas, girassóis, tudo que é amarelo vocês encontram aqui, margaridas, aquelas margaridas assim, tudo que é flor amarela vocês encontram neste perfume. Ele tem um toquezinho assim de, como é que se diz, de atalcado. Mas o atalcado dele, como as flores amarelas têm um cheiro muito, muito intenso, não parece, né? Mas as flores amarelas têm um cheiro muito intenso. E ele tem assim a mistura um bocadinho de baunilha, apesar de que há algumas páginas que dizem que não, mas eu sinto a baunilha nele. Com essa mistura, ele passou daquele clássico da Chanel com flores brancas para assim um perfume atrevido, um perfume sensual.
um perfume assim de mulher que sabe o que quer, um perfume que projeta imenso, um perfume com muito estilo, com uma mulher assim executiva, assim bem vestida, uma mulher com um blazer, aquelas mulheres que se vestem muito blazers, que trabalham no escritório. Ele é um perfume de manhã, tarde, noite, ele vai ficar super elegante. É um perfume muito, muito, muito o estiloso. O próximo perfume é assim dos mais aldeídicos que eu conheço. Os perfumes aldeídicos é o Chanel número 5. Os perfumes aldeídicos têm aquela capacidade de fazerem parte da maior parte dos perfumes nicho e perfumes assim vintage. Os aromas aldeídicos deixam-nos assim aquele ar de vintage. Isto é o Chanel 5. Eu ganhei há pouco tempo de presente porque eu não tinha nada de Chanel 5. Este que eu tenho é assim um sparkling, um body gel com glitter. É o Chanel 5. O Chanel 5 é o mais conhecido da Chanel. É um perfume muito elegante. É uma coisa assim, né? Porque várias atrizes, várias pessoas. É o rei dos reis dos perfumes da Chanel. Para vocês perguntarem assim, projeção enorme, duração enorme, dura o dia todo, dura dias na sua roupa. Se vocês perguntarem, Carmen, se eu não tiver nenhum perfume da Chanel, compro o Chanel 5? Não, não faça isso. Você não tem nenhum perfume da Chanel, não compra o Chanel 5. Primeiro experimenta no papelzinho, na sua pele, deixa alguns dias para você conhecer. É um aroma muito complexo. É um perfume muito complicado. Ou você ama ou você odeia. Por isso é que eu acho que ele é muito especial. Porque a maior parte das pessoas ama. Mas depois você olha para outras pessoas, você vai dizer também, a maior parte das pessoas odeia. Então é um perfume que está muito dividido. É um perfume muito polémico. Há muita gente que diz que é um perfume sensual. Eu não vejo nada de sensualidade neste perfume. Eu vejo um perfume fresco, atalcado, aldeídico. Para mim ele já devia ter assim, ser um perfume nicho. É um perfume assim, como é que eu vos vou dizer, vintage, para mim. Sensualidade não tem nada. Quanto assim, o meu conhecimento olfativo e até onde eu conheço as notas dos perfumes, até o meu conhecimento, o pouco conhecimento que eu tenho no mundo da perfumaria, que também já não é assim tão pouco, né? Eu não consigo pôr ele como um perfume sensual. Não consigo encaixar este perfume dentro daqueles perfumes sensuais. Eu posso fazer um vídeo de perfumes sensuais. Portanto, Chanel número 5, isto é o que eu penso dele. É um baita do próximo perfume da Chanel. Tem âmbar, baunilha, rosas. É um amadeirado. É nada mais, nada menos que o Coco Noir. Eu acho que é um dos meus favoritos da Chanel. Coco Noir. O Coco Noir, em mim, ele fica uma coisa dos deuses. Se vocês disserem assim, Carmen, o que é que tu achas? Isto sim é um perfume sexy, sensual. É assim, noite. É a cara de uma mulher malandra. Uma bandida, sim. É a cara de uma bandida. Esse perfume é o máximo. Esse perfume é o máximo. Então quer dizer que eu sou bandida, né? Pois é, eu sou bandida também. Mas é assim, ele é muito bom. O âmbar dá-lhe assim. Vocês sabem que o âmbar cativa. O âmbar tem essa particularidade de tornar os perfumes assim sensuais. A rosa dá aquele ar assim fresco, maduro, ao mesmo tempo intrigante, porque a rosa, quando é combinada com certos outros perfumes, fica assim uma coisa estranha. A madeira que está aqui é muito boa em combinação com isto tudo.
A baunilha dele é maravilhosa. É pura e simplesmente 5 estrelas e meia. É projeto imenso. Dura horrores. Se você for para uma balada usar esse perfume, você estiver suada, aquilo, eu vou dizer aquilo que eu acho em mim, aquilo misturado com o suor, você a dançar, mexe o cabelo, esse perfume fica ali, ai, é uma coisa muito boa. Você vai se lembrar daquilo, assim, para a eternidade. Por isso eu acho esse perfume. Tem muitas, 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 muitas 5 estrelas. É este aqui. É o Chanel Chance. Isso é outra maravilha das maravilhas. É um perfume que contém muito patchouli. É um perfume que contém muitas flores. É um meio atalcado. Ele é assim um perfume... Como é que eu vos vou dizer? Um perfume meia-idade. As meninas muito novas, eu acho que esse perfume não se enquadra. É um perfume de uma mulher segura de si. É assim uma combinação perfeita. Eu acho que ele é uma junção de vários perfumes da Chanel. Eu acho que ele é uma junção do Coco Mademoiselle, do Allure, do Gabriel e depois ele próprio. É assim esta mistura de tudo isto. E do Coco. Do Coco Noir. É assim... Este perfume é um perfume que eu acho que toda mulher devia ter. Ele é um show. Ele é um clássico. Ele é um perfume assim que marca a presença. Sabe aquela mulher que sabe o que quer? Aquela mulher assim... rica, poderosa. Meia arrogante. Mas aquela arrogância decente, né? Não aquela arrogância irónica, não. Aquela arrogância decente. Aquela mulher que demonstra ser arrogante, mas no fundo ela é uma manteiga derretida. É o perfume. Próximo perfume e último é o Coco Mademoiselle. Coco Mademoiselle. Eu acho que foi dos perfumes da Chanel que mais se vendeu. Eu acho que este perfume é assim... É uma mistura. É uma lufada de flores amarelas com rosas vermelhas. Este perfume enquadra-se muito bem para uma noiva. Eu acho que uma noiva com o Coco Mademoiselle é assim... Sabe, este perfume é assim uma... Sabem aquelas mulheres meias lolita? Eu acho que este perfume tem muito a ver. Aquela mulher que não perdeu aquela essência jovem, aquela mulher madura que não perdeu aquela coisa de criança, porque uma mulher tem que ter dentro de si tudo um bocado. Ser meia criançada quando é preciso, meia jovem, meia brincalhona, meia mãe, meia gata, meia bandida, meia sensual. E este perfume tem tudo a ver. É um perfume também dia, noite, tarde, está impecável. É um perfume que fica bem a toda a gente. Se vocês me perguntarem assim, de todos os perfumes da Chanel, qual tu indicas comprar às cegas? Você não tem possibilidade de testar nenhum perfume da Chanel, mas você quer muito ter o perfume da Chanel. Compra Coco Mademoiselle, porque você vai gostar, você vai ficar bem perfumado, ele projeta imenso, todo mundo vai notar que você está com um cheiro muito bom, é assim, 5 estrelas de perfume, é um perfumão. É um perfume assim brincalhão, é um perfume de uma pessoa extrovertida, é um perfume fresco, bonito, doce, floral, é assim, é um cítrico também. Aliás, a Casa Chanel trabalha muito com cítricos e florais brancos. A Casa Chanel é praticamente isso, cítrico, floral, branco e um bocadinho assabonetado, que é a tal íris que eles acrescentam. E este aqui é assim, sim, é um perfume que eu gosto muito. É um perfume coringa, é aquele perfume que vai salvar você em qualquer oportunidade, qualquer ocasião. Por exemplo, você vai a um casamento, não sabe o que usar? Coco Mademoiselle. Você foi convidada para um evento do seu trabalho, não sabe o que usar? Coco Mademoiselle. Você vai a uma reunião de negócios, não sei do que, você quer marcar aquela presença, não sabe o que usar?
Coco, mademoiselle. Você é uma executiva e vai dentro do seu carro com o seu chofer, ali com um grande blazer, você não sabe o que usar? Coco, mademoiselle. Já perceberam, né? Pois é, fofas, eu espero que vocês tenham gostado. Estes são os meus perfumes da Chanel. Agora, se vocês perguntarem assim, Carmen, qual é o perfume da Chanel que gostarias de ter? É o Coromandel. Eu gostaria muito de ter o Coromandel. É, ainda não sei porque é que eu ainda não comprei, porque eu já senti o cheiro várias vezes. Mas eu acho que ultimamente não comprei ele, porque aqui onde eu moro, eu não consigo encontrar um Coromandel para experimentar novamente. Eu preciso de um decanter dele para usar assim algumas vezes mais, que é para eu ter aquela certeza, porque eu não gosto muito de comprar perfumes às cegas, principalmente perfumes que sejam tão caros, né? Marcamos encontro no próximo vídeo. Beijinhos, amores. Tchau.